cidade da Galileia, chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um varão cujo nome era José, da casa de Davi, e o nome da virgem era Maria. E andando o anjo aonde ela estava, disse: Thank you.
carne, achou-se ter concebido do Espírito Santo. Então José, seu marido, como era justo e não queria infamar, intentou deixá-la secretamente. E enquanto pensava nestas coisas, apareceu a José, em sonho, o anjo do Senhor, dizendo: José, filho de Davi, não temas receber Maria tua mulher, porque o que nela está gerado é do Espírito Santo, e dará luz ao filho e chamará o seu nome Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados.
E havia naquela mesma comarca pastores que estavam no campo e guardavam durante a vigília da noite o seu rebanho.
e sobre os que habitavam na região da sombra de morte, resplandeceu a luz, porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. No incremento deste principado e da paz não haverá fim, sobre o trono de Davi e no seu reino, para firmar e fortificar em juízo e em justiça, desde agora para sempre.
ele também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai, para o Hashem Adonai.